hábito de terceirizar a culpa dos seus problemas? Ou quem sabe você se sente inferior às outras pessoas? Ou você se acha incapaz de realizar determinadas tarefas? Olá, sejam todos muito bem-vindos ao canal Me Fala. Eu te ajudo. Eu sou a Sabrina Branco e hoje eu vou estar falando com vocês sobre um assunto que talvez vocês nunca tenham ouvido falar ou nunca tenham se dado conta da importância que pode ter na sua vida, o quanto isso influencia no seu desenvolvimento. E também, no final do vídeo, eu vou dar três dicas simples e rápidas para você tentar solucionar essa questão na sua vida de uma vez por todas. Você tem o hábito de terceirizar a culpa dos seus problemas? Ou quem sabe você se sente inferior às outras pessoas? Ou você se acha incapaz de realizar determinadas tarefas? Você pode estar sofrendo de autoestima baixa. O que muitos de nós não sabemos é que a autoestima, ela está muito relacionada a não só a parte física, que é como muita gente pensa, né? Tem todo um outro conceito por trás. A ação da autoestima no indivíduo já começa lá atrás, na nossa infância. Sabe quando o seu pai ou a sua mãe ou alguém próximo do seu convívio te incentiva quando você é pequeno, sabe? Ele te incentiva a fazer uma atividade, ele te incentiva a ir pro balé, ele te incentiva a fazer a lição de casa, ele mostra o quanto você é capaz, não sempre passando a mão na cabeça, mas ele tá ali fortalecendo esse lado da sua vida. E aí tem momentos que isso não acontece, tem famílias que isso não acontece, não por mal. Às vezes o seu pai e a sua mãe não sabem o quanto isso é importante, às vezes uma professora não sabe o quanto é importante você exaltar as qualidades da pessoa, né, da criança. Então, é um assunto que é um tanto quanto problemático. Eu mesmo não entendia. Eu, quando fui fazer terapia, há 2 anos atrás, quando eu fui fazer terapia, que esse assunto veio à tona e que eu consegui identificar que era um problema que eu sofria. Isso pode trazer problemas mais sérios, né? Isso pode gerar insegurança. Então, afeta diretamente o seu desenvolvimento pessoal. Por exemplo, no trabalho, às vezes você não sabe o porquê quando alguém te pede uma tarefa, você pensa, eu não consigo desenvolver isso, eu não sou capaz, né? Claro que está também relacionado à aparência, né? Você se sentir bem com o seu corpo, se sentir bem com você mesmo, se olhar no espelho e gostar da imagem que você vê, que é a imagem que você vai passar para outra pessoa, né? Mas vai muito além disso. Quando a terapeuta disse que eu sofria de baixa autoestima, automaticamente a minha resposta foi: what? Como assim eu sofro de baixa autoestima? Não, a minha autoestima é muito boa. Não, não é. Então, a minha insegurança não é infundada. Talvez ela esteja muito além do que só fisicamente falando, sabe? São todos os seus traumas de infância. Tem uma série de coisas que talvez não caiba a mim falar pra vocês. E isso tudo pode sim estar te impedindo de evoluir. Você quer saber mais sobre esse assunto? Você quer que a gente traga especialistas para poder conversar com vocês, responder as suas dúvidas sobre esse assunto? Deixa aqui nos comentários, hashtag sim, quero muito, hashtag não, vamos falar sobre outro assunto? Agora vamos falar sobre as 3 dicas. A primeira dica: se olhe no espelho, se encontre, veja a sua essência e ali, naquele momento, perceba os seus pontos positivos. Aponte para você mesmo quais são os seus pontos positivos. Não estou falando só fisicamente, pode ser também, mas eu estou falando além, vai além disso. E a segunda dica é: pare de se comparar com as outras pessoas. Sabe aquela frase, a grama do vizinho sempre é mais verde? Então, nós não sabemos o que as outras pessoas estão passando ou já passaram, né? Não tem como se comparar com uma coisa que a gente não sabe se é verdadeira. O Instagram não é parâmetro. Então vamos para a dica número 3. Terapia. Justamente, terapia. Considere procurar um terapeuta.
acho que foi muito importante para minha vida. Na verdade, foi um divisor de águas. Com a terapia, você se conhece melhor. Você vai na raiz do problema, você desenvolve e você ressignifica. Foi uma coisa que me marcou muito, foi essa palavra, ressignificar. Muita coisa eu mudei dentro de mim. E com isso eu evoluí muito, tanto psicologicamente quanto espiritualmente. Eu mesmo me encontrei dentro da terapia, fazendo tudo, todas as conversas que eu tinha com a terapeuta e tudo mais, acabaram me fazendo entender o meu eu. E com isso eu parei de brigar comigo mesma, né? Ficar naquele conflito entre pensamento, coração, atitudes. É uma briga constante. Então eu considero essencial você buscar uma terapia. Então, eu espero que todos tenham gostado do vídeo. Eu peço que vocês se inscrevam no canal, compartilhem nas redes sociais, pra gente poder atingir o maior número de pessoas possíveis. Ativem o sininho aqui também, para que vocês sejam notificados quando chegar algum vídeo novo. Inicialmente, nós vamos estar postando 2 vídeos por semana. Então, acompanha aí. Até o próximo vídeo. Tchau!